Você sabia que existem pretos velhos que, além de sábios, são verdadeiros mestres da magia? Eles não são apenas guias espirituais, são poderosos feiticeiros que dominam os segredos da natureza, conhecendo profundamente a manipulação das ervas, banhos e talismãs. Seus conhecimentos vão muito além dos simples conselhos. São capazes de fechar o corpo contra o mal e realizar trabalhos espirituais impressionantes. Hoje, você vai descobrir quem são os sete pretos velhos que carregam essa força ancestral. Já deixe seu like e fique comigo até o final desse vídeo. Os pretos velhos são espíritos que se apresentam como idosos africanos que viveram nas senzalas como escravos. São divindades purificadas, sábias e pacientes, que representam generosidade, amor e humildade. Dentro da Umbanda, os pretos velhos são entidades que transmitem sabedoria e paz, guiando seus filhos através dos desafios da vida. No entanto, entre eles, existem aqueles que, em vida, dominaram o uso das forças espirituais e da magia, tornando-se poderosos feiticeiros do bem. Eles utilizam esses dons para curar, proteger e trazer justiça. Lembrando que quando eu digo que são feiticeiros, não é feitiço para o mal, e sim feitiços de proteção e magia apenas para o bem. O primeiro de nossa lista é um dos pretos velhos mais conhecidos dentro da nossa religião, Pai Cipriano. Pai Cipriano foi um dos maiores feiticeiros de sua época, com um profundo conhecimento nas artes ocultas e uma conexão forte com os orixás. Ele sabia que seu poder não deveria ser usado para o mal, e por isso, dedicou sua vida a ajudar os que mais precisavam. Pai Cipriano trabalhava com as forças espirituais das almas e dos ancestrais, utilizando suas rezas e ervas para curar doenças e proteger contra feitiçarias malignas. No plano espiritual, continua guiando seus filhos com seu conhecimento profundo e sua energia de proteção, sempre com uma palavra sábia e um conselho certeiro. Preto Velho Rei Congo. Conhecido como Rei Congo, esse preto velho foi um líder respeitado entre sua comunidade e também um poderoso feiticeiro. Mesmo em tempos de escravidão, ele manteve viva a tradição de sua terra natal, utilizando seus dons espirituais para aliviar o sofrimento dos que estavam ao seu redor. Rei Congo era conhecido por invocar as forças dos ancestrais e dos orixás para promover cura e libertação. No mundo espiritual, ele continua sendo um guia forte e justo, sempre disposto a proteger seus filhos e afastar qualquer tipo de mal que possa ameaçá-los. Preto Velho Cassange foi um dos feiticeiros sábios que trazia consigo os segredos antigos de sua terra natal. Cassange era o mestre na manipulação das energias da natureza, sabendo como usar plantas, raízes e até mesmo os ciclos da lua para criar poções e rezas poderosas. Ele era conhecido por sua humildade, mas também por sua força espiritual, que jamais vacilava diante dos desafios. Hoje, no plano espiritual, Preto Velho Cassange continua ajudando seus filhos a equilibrar suas energias e encontrar soluções espirituais para os problemas mais complexos. Pai Joaquim de Angola foi um feiticeiro renomado, com conhecimentos profundos sobre os mistérios da terra e das forças espirituais. Ele usava suas habilidades para proteger os escravos e ajudá-los a escapar das situações mais difíceis. Além disso, Pai Joaquim conhecia os segredos das ervas e das rezas, e com elas, curava tanto o corpo quanto o espírito de quem o procurava. Hoje, ele continua sua missão,
sempre pronto para oferecer uma palavra de consolo e um feitiço de proteção para aqueles que o invocam. Pai Francisco de Aruanda foi um grande mestre espiritual que conhecia os segredos da magia e das energias ocultas. Ele era especialista em quebrar feitiços negativos e em trabalhar com as forças da luz para proteger e curar seus irmãos. Pai Francisco sempre acreditou que a magia deveria ser usada para promover o bem-estar de todos, nunca para prejudicar. Agora, como preto velho, ele continua guiando seus filhos a encontrar a harmonia e a paz, utilizando sua vasta sabedoria para trazer equilíbrio e proteção. Pai João de Minas foi um feiticeiro discreto, mas de enorme poder. Suas práticas espirituais envolviam a manipulação das energias da terra e dos minerais, que ele acreditava conterem o poder dos orixás. Ele usava esses conhecimentos para curar e proteger os que estavam ao seu redor. Pai João era procurado por muitos, pois sabiam que ele era capaz de resolver os problemas mais difíceis. Hoje, ele atua como um grande guia espiritual, ajudando seus filhos a superar os desafios da vida e se protegerem das energias negativas. Pai Baiano foi um feiticeiro de espírito livre, conhecido por sua forte conexão com as energias do mar e da terra. Em vida, ele usava seus conhecimentos para abençoar pescadores e trabalhadores do campo, protegendo-os contra perigos espirituais e físicos. Pai Baiano tinha uma sabedoria prática, que transmitia com leveza e bom humor, mas sem nunca deixar de ser profundo em seus ensinamentos. Hoje, no plano espiritual, ele continua guiando seus filhos, ensinando-os a se conectarem com a natureza e a utilizarem a magia do bem para transformar suas vidas. No plano espiritual, eles continuam sua missão guiando e protegendo todos aqueles que precisam de sua ajuda, sempre com amor, sabedoria e uma profunda conexão com a força espiritual. Que a sabedoria e a luz desses pretos velhos feiticeiros possam sempre te acompanhar. Que suas palavras de conforto sejam um abrigo nos dias difíceis, o escudo contra toda negatividade que possa te cercar. Sob a proteção de Pai Cipriano, Rei Congo, Cassange, Pai Joaquim, Pai Francisco, Pai João e Pai Baiano, que seus caminhos sejam sempre iluminados, suas dores que sempre seja curada, e que a força do amor espiritual esteja com você em cada passo. Que os orixás abençoem e guiem seus passos, e que a proteção dos pretos velhos estejam sempre com você, hoje e sempre. Axé, meus irmãos e minhas irmãs, e até o próximo vídeo!